temo-me, é que pode me tirar o que for, mas eu ainda quero o meu Cristo. Aleluia! Você pode pressionar quanto for, eu ainda vou escolher a palavra da vida. Amém. Você pode me arrancar o que for, mas eu ainda tenho esperança. A minha esperança se chama Jesus. A minha esperança é uma pessoa. E Jesus não morre. Foi Deus que me declarou. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. E essa palavra diz: não tememos aquele que mata a carne, nós tememos aquele que dá um destino ao meu espírito. Eu posso ver a divindade aqui, mas a minha alma ainda nasceu. Nascemos para Deus. Além da dor.
Dele, como sempre digo, estás a chorar nas compostura.
os ventos, as tempestades, as circunstâncias, mas o meu Deus permanece o mesmo. Aí você para e pergunta, mas então, pastora Ruth, que acaba, o que eu tenho que fazer? Reinvente-se. Adapte-se. Basta adaptar as circunstâncias. Então, vou fazer o quê, pastora? Oh, bem, ela está colocando a veneno na papa. Você vai fazer o quê? Mistura o teu arroz com fé. O teu feijão com sal e coloca lá fé. Não tem que ter o melhor do que isso. Porque não adianta ter picanha sem fé. Mas um bom feijão, uma boa quiquanga, um bom macalhão, meu Deus! Um bom conflito numa família onde Deus é o centro, que tem fé no tempero, tem fé no suco de limão, tem fé na banana pão. Senhor, quem deu os recursos para comprar essa casa és tu. Quem deu recursos para comprar?
te falar uma coisa, minhas irmãs. Olha aqui para mim. Como é que estão as tuas secretárias do lado? Vieram aqui nesse culto ou vieste sozinha, mãe? Se eu quero saber como uma patroa é parecida com Jesus ou não, não falo com a patroa. Eu falo com quem? Aquela secretária do lado que estava falando, tem tudo na minha igreja, não é? Está da mesma desculpa. Desconfortável para eu falar, não, que Jesus escolheu a mãe. Hoje, então,
casa, para morar junto, para assistir a filme, para brincar, fazer umas brincadeiras. Os pais ensinam as crianças as brincadeiras, as mães ensinam as crianças as brincadeiras. Esse mundo não está fácil. Os filhos estão a ser abusados, muitas vezes por parentes que vieram de longe, que parecem inofensivos. Não se distraem. Quanto mais perceber, os teus filhos estão todos arrebentados emocionalmente. Estão todos mal, não sabes aonde vem a luta. Por quê? Não soubemos identificar o tempo certo de cada coisa. Quando uma mulher não sabe o tempo certo de cada coisa, começa a atrair a sua missão em Deus. E coisas más começam a acontecer. Coisas ruins, problemas de decisões começam a vir. Vamos voltar para a nossa posição com eles. O nosso primeiro ministério é no casamento. Você que é solteira, tem um sobrinho, um irmão, alguma coisa parecida. Você que é mãe, os filhos, o pai. A nossa família, porque se nós tivermos uma família forte, nós teremos uma nação poderosa. A bola está como está, porque tem muitas lacunas na nossa família. Vamos consertar. Tem coisas que são maldições hereditárias, mas tem coisas que é a nossa falta de sabedoria e de posicionamento. E isso é uma coisa que Deus não fará por nós. Nós é que temos que fazer. Mas Deus, e queridos, a ideologia de gênero está muito desafiadora lá fora. Agora os menininhos querem ser menininhas. As menininhas querem ser menininhos. Vamos orar como isso. Vamos falar como isso. Yes.
poderia se reencontrar. As coisas vão tomar a ordem. Eu vou receber o que eu preciso. Então, sabe o que aconteceu comigo? Quando estava estéril, Bartimeu era fisicamente cego, mas espiritualmente ele via muito bem. Tem muita gente que tem olhos mesmo físicos, mas não dá por nada. Tem muita gente que tem olhos, mas não vê. Bartimeu não tinha olhos físicos, mas os seus olhos espirituais estavam abertos. É por isso que quando ele ouviu a voz de Cristo, que ele disse: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Ele já via, era o Rabi, era o mestre que estava ali. Tem pessoas que estão de pé, mas espiritualmente estão paralíticas. Tem pessoas que têm dinheiro, mas são estéreis. Não geram nada. São ambiciosas. Na hora da oferta, pega a moeda. Ainda fala: Deus vai me dar. Uau! Tem pessoas que estão a rir por fora, estão a rir contigo, mas na mente delas maquinam morte. Cuidado com quem te elogia demais. Cuidado com quem te elogia demais. Você mesmo? Cuidado com quem pergunta demais. Não, peraí, peraí. Estou fazendo o quê? Estou escrevendo uma alma. Mas deixa-se com quem? Com quem? Com quem? Com quem? Com quem? Então... Teu casamento está assim por quê? Tua vida está assim por quê? Você. Mas lembre. Minha mãe. Olha o meu lanhê. Anda, Satanás. Satanás, atrás de mim, queres ver? É que ele está te sugando. Aleluia! As aflições do Bartimeu teve uma paciência tão grande. Foi lá uma vez, eu me imagino, isso aqui é uma conjectura. Foi lá uma vez, Jesus não passou. Foi lá outra, Jesus não passou. Eu imagino ele dizer. Persistência, o diabo vai dizer: é preciso que vocês passem por provações, porque a provação vai produzir em você paciência. A paciência vai trazer perseverança. Tenha paciência, Deus vai trabalhar. Espera, não sai do caminho. O caminho está vindo, não sai do caminho. Essas pessoas que mudam de igreja todo
fechamento. Ser resposta.